Bom, rapaziada, eu queria focar aqui em três vídeos da TV Esporte que simbolizam um pouco do porquê o esporte teve uma postura, na minha opinião, para mim, tá? Constrangedora em alguns momentos. Para não pegar mais pesado, eu vou utilizar a palavra constrangedora. Queria primeiro pegar esse vídeo da TV Esporte. Primeiro vídeo, tá? Daqui a pouco a gente vai para probabilidade de acesso e por aí vai. Primeiro vídeo da TV Esporte. Esporte contra Londrina. Viagem para Londrina. E aí é uma música tranquila, uma música de paz. Novamente, não quero focar aqui em críticas a Wagner Love, até porque ele fez três gols ontem, mas também perdeu dois. Fez três bonitos gols. Pelo menos o primeiro e o segundo, dois golaços. Eu não quero focar em Wagner Love especificamente. Até porque ele é um cara que tem que ser renovado o contrato. Mas a gente tem que se atentar aos mínimos detalhes. Eu me atentei a isso, só que eu não tinha soltado vídeo sobre isso. Saca como é que Wagner Love está, assim, tranquilão. E não só ele, tá, pessoal? Isso transmite para os jogadores, para todo mundo. Não é só Wagner Love. O foco não é só Wagner Love. Mas como a maioria de jogadores. É como se ele estivesse com a postura assim. Vamos viajar aqui, tá tranquilo. Tipo assim, pessoal, vou soltar o vídeo, tá? Tipo assim. Vamos lá, pessoal, vamos lá viajar agora. Vai ser uma viagem tranquila, pô. Vamos pra Londrina, tomar lá, sei lá, um chimarrão, não sei se Londrina é chimarrão, tomar um chocolate quente, alguma coisa assim do tipo. Assim, meu irmão, o jogo pra Londrina, viagem pra Londrina, não é nem pra ter vídeo. Jogador, eu estaria tenso. Se eu tivesse jogador, porra, velho, temos que ganhar, bora ganhar, bora ganhar. Com a semblante mais certa, pô, bora ganhar, bora ganhar, bora. Pra cima, sangue nos olhos. Pra mim, faltou muito pros jogadores do Esporte contra Londrina, principalmente no segundo tempo, e contra o Operário. E vou explicar o porquê. Bom, vamos soltar aqui um trechinho curto de 30 segundos, tá? Aí tá lá, e pá, bacana. Bora pegar essas 15 horas de voo? Aí tá lá, de Falou boa, que é pá. fácil. Deixa achar que é fácil. Vamos que vamos com tudo. Bora. Aí tá lá tranquilo, tipo assim. Você é música tranquila, como se o esporte tivesse assim, em segundo lugar, a um ponto do acesso, alguma coisa assim do tipo. Ó. Aí tá lá, tranquilão e tal, como quem não quer nada e tal. Irmão, é semblante sério. Pra mim não era nem pra ter videozinho, mas eu não vou criticar essa questão, porque é questão de marketing. Agora começa aqui a passe motociato, sei lá. Vou continuar o vídeo assim, tá, rapaziada? E agora eu quero pegar o segundo vídeo, que é sobre a coletiva de Claudinei Oliveira. Vou soltar aqui o vídeo da coletiva de Claudinei Oliveira, tá? Vamos soltar. Falando dos atletas, necessidade de fazer gols, o jogo de ontem do Vasco nos deu esse horizonte de tirar o saldo de gols, e a gente tentou fazer isso. Acho que no primeiro tempo a gente, né, abriu uma boa vantagem. Eu não sei se no intervalo chegou, a gente não passou informação nenhuma, não sei se chegou algum jogador, informação dos resultados. Eu achei que no segundo tempo a gente deu uma arrefecida no ritmo em algum momento, né? Combinou, a gente acabou, tivemos alguma chance, mas podemos ter finalizado mais a gol. Sofremos o gol, e aí veio a informação do empate do Guarani frente ao Bahia. Eu chamei os atletas ali e comecei a mobilizar todo mundo. Falei, gente, vamos finalizar, vamos chutar gol, vamos cruzar, vamos fazer a bola passar na área que a gente tem que fazer gol. Rapaziada, esse discurso aí já era para ter acontecido, ó, desde o jogo contra o Londrina. A postura do jogo dos jogadores do Sport contra o Londrina foi uma postura vergonhosa. Parecia que o Sport estava ou ganhando de 5 a 0, ou que de fato eles largaram o campeonato. Tipo assim, ah, meu irmão, dane-se, dane-se aqui. O Vasco vai subir mesmo, o Bahia vai subir mesmo, vamos entregar os pontos. E aí se entregaram, uma postura displicente contra o Londrina no segundo tempo. O Sport toma dois gols de forma merecida. E ontem contra o Operário, Claudinei Oliveira me fala isso. Isso reflete um escândalo que aconteceu ontem. Pessoal, se eu sou o presidente do Sport Iri Romão, eu chegaria, rapaziada, dane-se o que acontecer em São Januário, não, né? Que foi um dia antes. Mas dane-se o que acontecer na Fonte Nova, dane-se o que acontecer lá também no Estádio do Café. Vamos fazer saldo de gols. Vamos meter 5, 6, 7, 8. Irmão, não vamos parar. É sangue nos olhos do início até o final da partida. Tiro de meta, vamos cobrar rápido. Sofreu uma falta? Se levanta, bate rápido a falta e vamos pro jogo. E o Sport faz 1x0 com 12 minutos. Wagner Love, pum, recebe o passe de Gustavo Coutinho, que fez uma boa partida, faz a parede, ele mete no ângulo 1x0. E eu tuitei. 12 minutos, eu pensei, projetando que a cada 12 minutos sair um golzinho, dá para fazer 7x0 no Operário. Dava e dava mesmo, gente.
E o Sport faz o segundo. Se eu não me engano, foi com 24 minutos. Vou só confirmar aqui, tá? Com 24 minutos, o Sport faz 2-0. E eu vi naquele trecho ali um time querendo, de fato. 31, foi mal, tá? Fez aos 13 e aos 31. Eu vi um time ali um pouquinho brigão, um pouquinho do espírito que eu queria que tivesse. E aos 34, 3-0. Irmão, quando bateu 3-0, pessoal, tava muito nítido. O Operário, se o Sport faz assim, meu irmão, vamos fazer 5-0 só nesse primeiro tempo, o Sport faria. O Operário estava atordoado. O que é que os jogadores do Sport fizeram? Recuaram. Deram a bola pro Operário e falaram, Operário, joga aí. Que postura foi aquela, velho? Caio na real. Caio na real. O Sport ainda está vivo pela briga, pelo acesso. Se o Sport ontem mete 8-1, 9-1, que era perfeitamente possível. Quem viu o jogo sabe disso. A diferença de saldo hoje de gols, a diferença de saldo de gols hoje do Bahia é de 7. 7 gols. Se o Sport mete 9 no Operário, vamos botar 7-0. 7-0, 8-0. Essa diferença que é de 7 gols de diferença cairia para 4, 3. E aí só precisava de um 3-0 contra o Vila Nova e o Bahia uma derrota simples contra o CRB. Quem sobe é o Sport, velho. Em que mundo esses jogadores do Sport estão, hein? Aí vira o segundo tempo, o próprio Claudio nem tá falando o que eu tô dizendo aqui, a minha interpretação do jogo que eu falei ontem à noite. Vira o segundo tempo, ganha dos caras. Peraí, meu irmão, o Bahia tá perdendo, tá ganhando de 1-0 só. O Bahia não tá goleando. Se o Bahia estivesse goleando 3-0, aí realmente eu falava, é rapaziada, aí, porra, velho, não tem nem ânimo aqui pra gente jogar, velho. Não tem ânimo pra jogar. Não tem, porra. Os caras tão ganhando o jogo de 3-0. Agora, 1-0, irmão, 1-0, você fala, rapaziada, bora lá, bora lá, bora lá. Segue nos olhos, pô. Bora fazer 5, 6, 7, 8. E não vamos parar. Até enquanto o juiz não apitar, não vamos parar de fazer gol. Óbvio. Não significa que os jogadores tivessem essa postura de mais garra e mais sangue nos olhos. Não significa que o Sport faria 9-1. Mas eu tenho convicção que mais 2 gols pelo menos fazia. E Claudinei relata isso. Ele fala... Como o Bahia sofreu gol aos 40 do segundo tempo. Claudinei fala, pessoal, bora, bora, ainda tem chance, vamos ampliar chute, vamos ampliar. Quando o Sport apertou um pouquinho, fez 2 gols em 10 minutos. Eu me revoltei com esse jogo do Sport. Pessoal, tem gente que não se tocou ainda. Ontem o Sport tinha tudo para voltar forte para a briga. E vai mais uma vez o meu recado para o jogo contra o Vila Nova. E aí, qual vai ser a postura de vocês? Entendo, meu recado é pra vocês, eu ainda acredito, lógico, não boto R$1 nisso, mas eu ainda falo, se os jogadores do Sport quiserem, sangue nos olhos, irmão, vamos atropelar os caras hoje, meter 5-6-0, dá pra fazer isso, e aí vamos contar uma mala branca aí pro CRB meter 1-0, quem sobe é o Sport, pô, quem sobe é o Sport, novamente, isso não é vídeo pra iludir torcedor. Novamente, não acho que isso vai acontecer. Mas assim, se tem uma mínima possibilidade, vamos batalhar por ela. Vamos batalhar por ela, meu irmão. Que postura foi aquela? O segundo tempo, o Sport tava perdendo de 1-0 no segundo tempo até os 47 do segundo tempo. Aí fez 2 gols em 2 minutos. Aí fez 5-1. Porra, bicho. É de verdade, me revoltou o jogo de ontem. Me revoltou o jogo de ontem. Eu sei que uma galera deve estar pegando no meu pé. Porra, você é muito crítico. Lógico. Um jogo que dava pra meter 8, 9, o time só mete 5. Dava pra fazer muito mais. Novamente, pra quem pegou ontem a live, eu falei, o Sport jogou mal. Pra mim jogou mal mesmo. Em termos de criação de chances, não. Em termos de postura. Faltou postura aos jogadores do Sport. De garra, de entrega. Teve em recortes mínimos do jogo. Mas foi muito pouco pro que eu esperava, tá? Enfim. Destaque aí a Wagner Love, vou deixar os gols dele rolando em tela pra vocês, pintura no ângulo, teve gol com voleio, todos e todos. Parabéns aí a Wagner Love. Ó, ponto 2 do vídeo. Voltou aqui em outra tela olhando a probabilidade, o Vasco tinha 98% de chance de acesso. Nesse momento, tá um empate técnico. 52% pro Vasco subir, 52,8 ali, e 49,6 pro Ituano subir. O Sport ainda tem 0,05% de chance. E se tem chance, vamos batalhar por essa chance.
O Bahia tem 97,6% de chance para subir. Basta um empate que o Bahia sobe. Então, assim, vamos batalhar, vamos brigar. E o Vasco vai pegar o Ituano lá em Itu. E a gente sabe que o Vasco, fora de casa, é um dos piores times da Série B em termos de desempenho. Não adianta o torcedor do Vasco vir aqui falando: ah, o Vasco, se tivesse vencido aquele jogo... Não, meu irmão, para tudo aqui os gols. Não tem isso. Ah, se bota uma vitóriazinha ali do Vasco... Não, o Vasco não teve jogos para você falar: eita, esse jogo aqui o Vasco merecia vencer. Teve não, irmão. O Vasco teve vários jogos que merecia perder. Vários jogos que o Vasco merecia perder e conseguiu vitórias. Não tem nada de Vasco olhar para trás da tabela e falar: eita, aquele jogo ali, se a gente pontua... Não teve isso não, irmão. Não teve aquele jogo. E aquele jogo que, se o Vasco faz um golzinho ali, ganha o jogo? Não teve isso, irmão. Muito pelo contrário. O torcedor do Vasco tem que olhar para trás e falar: ai, graças a Deus, 4, 5 jogos que a gente não merecia nem pontuar, a gente venceu os jogos. Não tem isso. O Sport tem Operário, Náutico, CRB. O Sport tem 3 jogos, pelo menos. Enfim, vamos aguardar. O Bahia, só para fazer o complemento ao vídeo anterior, tem, além da probabilidade do STJD, tem a possibilidade, e do Sport, né, se o Sport meter 6-0 no Vila Nova e o Bahia perder de 1-0, quem sobe é o Sport. E para mim o Sport pode fazer isso. Mas o Vila Nova tem o melhor desempenho no retorno. Eu sei disso, eu estou no meu modo vamos acreditar, tá? Tem uma outra possibilidade: se o Bahia perde de 3-0 do CRB e o Vasco só perde de 1-0 para o Ituano, quem sobe é o Ituano junto com o Vasco. Então o Bahia não pode perder de 3-0, mas isso não vai acontecer, né? O CRB não vai meter 3-0 no Bahia nem a pau. Para mim é muito mais provável o Sport meter 6 no Vila Nova do que o Bahia perder de 3-0. Muito mais provável. E outra, acho que o Bahia vai empatar. Tá? Tudo que eu falei aqui até agora é no único quesito. Eu não acho que vai mudar o G4. O Bahia acho que vai subir. O Vasco tem boa chance de subir ainda. Mas poderia, com a postura melhor dos jogadores, no mínimo um empatezinho lá em Londrina, ou até vencer o jogo mesmo, e meter 7, 8, 9 no Operário ontem. Enfim, não fizeram seu papel, tá? É isso. Vídeo de desabafo, tá? Os gols aí do Sport, nem precisa colocar mais, né? Wagner Love brocando aí. Teve o gol de Fabinho de cabeça, testado de cima para baixo, a bola pinga, vai no ângulo, fundo das redes, aí por aí vai. E você já sabe quem eu vou criticar, né? Sabino e Ronaldo, viu? Pela preguiça, é muito inhaca, meu irmão. Aí o Sport faz mais um aí com o Wagner Love no rebote, e o último gol no rebote, na falta de Juba, empurra para o fundo das redes, Fabinho. 3 de Wagner Love e 2 de Fabinho. Bom, é isso. Tamo junto. Deixa o like aí e se inscreve no canal. Valeu.